Bem-vindos a mais um Pedro Presto PC. No programa de hoje eu trouxe Cavaleiro da Lua, Missão da Meia-Noite, que é o último encadernado lançado do personagem aqui no Brasil. Aqui tem as edições 1 a 6, que foi lançada lá nos Estados Unidos entre setembro de 2021 e fevereiro de 2022. Roteiro do Jed McKay com os desenhos do Alessandro Capuccio e cores da Rachel Rosenberg. Bem, começando pela arte, fazendo o percurso inverso, a arte tá muito bonita. Tem a Rachel Rosenberg tá trabalhando muito com iluminação, umas luzes, como a história é essencialmente noturna, parece que tudo é em neon, todos as cores, como se a roupa do próprio Cavaleiro da Lua, ela é tão branca que ela emite luz, mas os outros elementos da cidade, por onde ele passa, também emitem luz. É bem interessante esse negativo da noite, né? Como se no momento noturno, tudo que não emite luz, né? Todas as sombras, elas se escondem nessas luzes diferentes, nesse amarelo, fogo que se sobressalta, nesse branco que transparece, que é uma quase que um reflexo da própria lua, essas telas azuis, tudo é muito luminoso, fazendo basicamente um contraponto, né? Contrapondo, na verdade, a própria noção de noturna, a própria noção de escuridão. Bem, esse Cavaleiro da Lua, eu estava vendo o histórico dos meus vídeos. Faz uns 5 anos que eu não falo sobre o personagem. E ele vem sendo publicado de uma maneira ou de outra. É o Cavaleiro da Lua, né, o Mark Spector, ele foi de conhecimento público agora um personagem segundo ou terceiro escalão por causa da Marvel, né, o MCU, lá, a Disney, ela fez um seriado sobre o personagem que não é grande coisa, mas ele é divertido. Ele consegue traçar uma origem do personagem, amarrando as pontas e apresentando as principais características dele: ser um mercenário, depois que acabou morrendo, o Khonshu, o deus egípcio, traz ele de volta à vida e ele se transforma numa espécie de vigilante vingador com múltiplas personalidades ou com transtorno dissociativo de identidade que vai cada vez que ele perde a... Aí ele desmaia, basicamente ele desmaia e outra personalidade pega a função naquele momento, mudando o personagem completamente. Eu diria que ele foi, desde o período da Nova Marvel, ele vem sendo trabalhado, e foi justamente esses vídeos que eu fiz lá para 2016, 2017. E essa edição do Jed McKay, ela vai se passar depois do período dele nos Vingadores. Os Vingadores do Jason Aaron, aquela abominação que é feita já faz algum tempo. Mas nessa história, nessa trama pregressa, né, anterior à série do Cavaleiro da Lua, o Cavaleiro da Lua, ele é cooptado pelo seu deus Khonshu, que quer dominar o mundo completamente. Os Vingadores vencem, o Cavaleiro da Lua, Mark Spector, ele volta a ser herói depois de ser o sacerdote que tenta ajudar na dominação mundial. E aqui a gente vai acompanhar justamente o Cavaleiro da Lua fora dos Vingadores, tentando se reencontrar como um herói de uma comunidade, salvando principalmente o amigão da vizinhança, não tão alegre quanto o Homem-Aranha, mas é o amigão da vizinhança, salvando especificamente um bairro, enfrentando vilões, enfrentando infestação de ratos e infestação de vampiros, enquanto um inimigo secreto fica jogando outros vilões menores para incomodar o Mark Spector. Mas é um desenvolvimento interessante, achei, do personagem, porque ele pega uma outra característica, não só a característica de várias identidades, mas a característica de ser uma pessoa importante para o local onde ele vive. Aqui ele é praticamente um herói mesmo para as pessoas que vivem em torno da instituição que ele criou, a instituição da meia-noite, e é
com essas relações que ele vai conquistando as pessoas. Achei interessante essa outra perspectiva. Inclusive, tem várias histórias, né? São várias one-shots praticamente. Tem a participação da tigresa lá pro final, tem o segundo punho do Khonshu que vai aparecer, mais violento até que o Cavaleiro da Lua. E eles têm várias histórias onde um vilão que parece ser o grande responsável por trás de tudo e que vai acabar com o dinheiro que ele tem, né? Como se o Cavaleiro da Lua, sendo o Batman da Marvel, sem dinheiro ele não é nada. Mas o Mark Spector não tá nem aí. Ele tá principalmente sentindo o peso dele ter se transformado num vilão, praticamente ajudado o seu Deus a dominar a Terra, e por causa disso ele perdeu a filha e a esposa que ele descobriu que tinha, né? Ele descobriu que tinha uma filha de uma ex-namorada, e essas duas pessoas, elas foram embora. Elas não morreram, mas elas foram embora, se afastaram, e isso tá pegando pesado pro personagem. Gostei, sabe? É uma história interessante. Já tá na 19ª edição lá nos Estados Unidos, então é uma série que continua e que traz mais uma perspectiva, mais uma face do Cavaleiro da Lua, desse personagem. Enfim, eu acredito que para quem gosta do Cavaleiro da Lua, quem quer conhecer o personagem, ele é suficiente, porque ele retoma, de certa forma, até por causa essa investigação psicológica que ele acaba sofrendo com uma psicóloga, ajuda a trazer de volta vários elementos básicos do personagem. Então, quem gostou da série, essa revista, ela vai ajudar a situar o leitor no universo da Marvel, né? Quem é o Cavaleiro da Lua no universo da Marvel, mas também não é grande coisa. Enfim, é uma história ok, divertida dentro do que se propõe, mas também que não muda o mundo, não é tão impactante assim. Enfim, vou ficando por aqui, espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o chapéu do Presso Facebook, me sigam no Instagram, @PressoGaudio, onde eu falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas. Tem também o link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal. Cavaleiro da Lua, vocês encontram por lá, até em promoção, eu paguei acho que com 15% de desconto na revista. E comprando pelo link da Amazon ajuda muito o canal a trazer sempre coisas diferentes, sempre coisas novas. Além disso, tem o Fortaleza Quântica, que é o podcast onde eu faço com o Rafael do Multiverso 38. A gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, várias recomendações com vários convidados, várias entrevistas. Então procure Spotify, Anchorage ou qualquer outro agregador de áudio e converse comigo. Gostaram do Cavaleiro da Lua? Não gostaram? O que vocês estavam esperando do Jed McKay e do Capuccio nessa série? Assistiram o seriado na Disney ou não? A gente conversa nos comentários. Até mais e bons quadrinhos.